Viva, bom dia! Então, está tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, sempre com a graça de Deus. Então, minhas amigas, eu vou começar a ler agora cedinho. São 8h30 da manhã. E eu estou aqui com os óculos da Rita. Porque eu vejo muito bem. Aliás, eu vejo melhor qualquer vez sem óculos. E vou ler aqui o nosso momento, os nossos minutinhos do Evangelho Diário. E bora lá, que hoje é terça-feira, dia de Carnaval, hoje é 16 de fevereiro, ok? E hoje é dia de Santa Juliana. Os discípulos esqueceram-se de levar pães e não tinham consigo na barca mais do que um. Jesus advertiu-os, dizendo: Evitai com cuidado o fermento dos fariseus e o fermento de Herodes. E eles comentavam entre si: É que não temos pão. Conhecendo isto, Jesus disse-lhes: Por que estáis a discutir que não tendes pão? Ainda não refletistes nem entendestes. Ainda tendes a vossa inteligência obscurecida. Tendes olhos e não vedes. Tendes ouvidos e não ouvis. Já não vos lembrais quando parti os 5 pães para 5.000 homens, quantos cestos cheios de pedaços recolhestes? Eles responderam: 12. E quando parti 7 pães para 4.000, quantos cestos de pedaços recolhestes? Responderam: 7. E dizia-lhes: Como é que ainda não entendeis? Agora vamos para o nosso resumo. Senhor, às vezes é difícil reconhecer a tua presença na minha vida. Há momentos em que parece que te escondes e calas. Ou então são as dificuldades que não me deixam ver-te. Nessas ocasiões sinto-me muito tentado. Duvido e chego a pôr em causa a minha confiança em ti. Por isso, peço-te, Senhor, a graça de recordar tudo o bem que já recebi de ti e que essa memória agradecida fortaleça sempre a minha pouca fé. Isto é um resumo que é muito direto para nós no nosso dia a dia. Reflete muito em mim. Eu vou falar por mim, claro. Este resumo é quando vêm algumas coisas nas nossas vidas que nós não queremos. Eu às vezes não estamos a contar, não é? Perdas de familiares, etc. Dificuldades, dívidas, causas impossíveis, causas que a gente diz, eu nunca vou chegar até isto, ou não sei o quê, a gente bota-se, às vezes que eu digo aqui, a gente precisa de ter fé. Mas não é fácil. Não é fácil a gente, porque somos humanos, somos pecadores e somos como o leproso que ali aqui estes dias. A gente bota sempre em causa. Será que Deus vive-me? Minha mãe uma vez disse, ela já estava doente, e minha mãe disse assim: e de tanto pedir a Deus, ela já não me vive. Toda vez que minha mãe dizia isso. E às vezes não. Teve um padre que disse que Deus não tem tempo, assim, não tem relógio. É no tempo dele, quando ele vê que a gente realmente estamos prontos para receber as graças, ele é que sabe. E costuma-se dizer: Deus nunca dá algo que a gente não possa suportar. Só que às vezes a gente quer tudo para ontem, e eu falo para mim.
Já aí para trás, como eu já disse, era uma pessoa muito estressada, ainda ser às vezes. Mas por isso é que eu gosto muito de ler essas coisas, que é para mim me acalmar também. Eu queria tudo para ontem, queria fazer uma coisa, mas queria ficar, que ficasse resolvida naquele momento, ou naquele dia, ou mais tardar no dia a seguir. Mas às vezes não é assim. Às vezes a gente leva muito ano, leva muito tempo. Porque eu tive quase 8 anos numa casa pagando a renda e a gente passou muito lá. Já disse isso várias vezes. E eu chorava muito e pedia a Deus que a gente não podia levar mais essa vida, porque o José também adoeceu muito lá naquela altura. E foi pneumonia para o departamento da reforma e isso tudo. Leva-se muito tempo e tinha que se pagar a renda, não é? E eu tinha o um nome no governo já desde 2005. E até hoje nunca tive a casa, o apartamento, olha o que é, não é? O equipamento social já deu a muitas pessoas, já pela altura que eu me inscrevi. Mas pronto, cada caso é um caso. Só que aconteceu naquela altura que o meu irmão foi para a América e eu aproveitei e pedi a minha mãe se podia vir para aqui. E foi esse o meu escape. E eu estava pedindo muito que queria sair de lá, mas ele veio 8 anos à espera. 8 anos. Por isso, a gente tem que esperar. É tudo no tempo dele. Há coisas que se resolvem mais depressa, há outras que a gente leva mais um tempinho. Mas não é fácil ter fé. Não é fácil a gente deixar abdicar de muitos vícios por ele. Por isso é que serve depois a quaresma, é para fazer jejuns e ainda há pessoas que fazem muito isso. Fazem jejuns às vezes diariamente certas coisas que gostem para ver se as coisas mudam na vida dela. Muita gente faz só pela Páscoa, 40 dias antes. Outras pessoas fazem a vida toda, outras pessoas. Porque. Há que fazer sacrifícios, assim é a palavra, por certas coisas. Há pessoas que gostam muito de pintar as unhas e deixem de pintar e de entreguem a Deus, dizem, ó, é por este motivo eu vou deixar de pintar as unhas durante X tempo. Ou eu vou largar de beber para ver se tudo melhora no meu casamento. Ou eu vou largar assim. Ou eu vou tentar sair das drogas. Por este motivo, para ver se a minha família fica comigo, sabem? Não é fácil. A vida diária, a vida muito corrida que nós estamos hoje em dia, ainda mais que esta pandemia, que é uma coisa que não dá certezas, que é um inimigo que a gente não vê, um inimigo sem cara, e a gente bota os pés pelas mãos. A gente bota em casa das muitas vezes, mas não, a gente não deve ser sem. E isto é o inimigo que bota a gente com dúvida. E é uma coisa que a gente toma medo, não é? A gente toma medo da pandemia, estamos medo, ai, tem medo. E a gente não vê o que é que está. A doença, a gente não vê. Porque é que a gente se toma de uma coisa que a gente não vê? Porque é que a gente também, pronto, não vê Deus, mas a gente tem que ter fé nele, não é? Só ele é que pode melhorar tudo. Ele pode melhorar tudo. Basta. Porque às vezes dizem assim: ah, Deus nunca mais curia isso. Mas às vezes as pessoas é que tão que se curar a si próprias, sabem? Às vezes as pessoas é que tão que me dá. Para tudo se resolver. Por isso eu sempre disse aí para trás, no mês de janeiro, quando a gente teve muitos casos aqui. Eu sempre tive fé que tudo ia melhorar. Vamos ter fé. Os casos vão reduzir. Tive muitas, algumas pessoas daqui que diziam: oh, isto ainda vai ficar pior, isto nunca mais se conserta, isto nunca mais dá certo. Mas não. Embora que a gente veja as coisas difíceis, a gente tem que ter esperança. Esperança é a última morra. Por isso, minhas amigas, o texto de hoje diz que a gente tem que pedir a Deus. Todos os dias, para a gente não perder a fé nele, para a gente recordar sempre do que ele faz
e ficar eternamente agradecidas. Isto foi a minha visão de hoje da nossa leitura. Eu espero que vocês tenham gostado. E por favor, vejam o vídeo até ao fim. Não é que vocês sejam obrigadas, mas às vezes a gente faz vídeos. Eu sei que eu também tenho vídeos muito grandes. A gente faz vídeos de 20, tal minutos, 30 minutos, porque depende. Não é como eu agora estive a traduzir aqui à minha maneira, da maneira que eu peço o nosso Evangelho, já vai em 11 minutos. E acho que tem isso que nem vezes, ainda ontem, ele levei mais tempo, uns minutos a mais a ler, e só me virem 9 minutos de vídeo. E nem a palavra de Deus estão a ver. Porque a gente tem aqui as estatísticas do computador, que o YouTube dá os minutos que as pessoas vê, e de 1000 e tal visualizações só vem 9 minutos. E pronto, eu tento chegar com esta palavra a muitas pessoas, mas cada vez eu tenho mais inscritos e menos visualizações. Julgava, porque isto é uma coisa que se me ofereceria para chegar a muitas pessoas, esta palavra, e esta palavra só faz as pessoas ficar melhor, e não teve resultado nenhum das pessoas estarem a gostar. Porque é como se vocês fossem professores e tivessem 50 alunos e só 10 é que fossem às aulas, sabem? Mas pronto, há que agradecer sempre. Isso é pequenos desabafos que a gente tem aqui, às vezes no YouTube, porque a gente pensa que está fazendo bem às pessoas, mas as pessoas. É como o padre ontem, vi ontem. O padre. Não foi ontem, mentira, foi no domingo. O padre Christian diz que está escrito na Bíblia que. Disse agora aqui, tão bem no texto: a gente tem ouvido, a gente tem que ouvir. E as pessoas hoje em dia não querem ouvir. As pessoas vão mais pela visão do que pelo ouvido. E elas querem ver coisas novas, elas querem ver sempre, mas não pode ser, a vida não é só de surpresas. A vida é real. E pronto. Espero que vocês mais uma vez tenham gostado. Se quiserem ficar aí, fiquem, que vou fazer qualquer coisa aqui no canal hoje. Não vou dizer o que é. E pronto. Então, bora lá. Minhas amigas, eu tenho aqui uma receita de umas malassadas, que eu acho que é malassadas à moda da Madeira, que é umas malassadas de batata doce. Eu resolvi fazer, tá bom? Então, eu tenho aqui 1 quilo de batata doce, que eu já cozi, está aqui a escorrer. Tenho aqui 1 quilo de farinha. Uma colher de sopa não muito cheia de sal, 4 colheres de açúcar. Tenho aqui, acho que é 8 ovos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ovos, porque esses ovos não são daqueles muito grandes, são daqueles médios. São os ovos de vocês, fudos grandes, ponho em 6. Tá bom? Para o fermento aqui, eu tenho 2 colheres de sopa de farinha, 11 gramas de fermento de papão. E uma colher de sopa de açúcar. Falta só pôr aqui 200 ml de água morna para fazer o fermento. Aqui eu tenho raspa de limão, 150 gramas de manteiga e tenho 1 litro de leite, que eu tenho aqui amornante. Tá bom? Então, bora lá. Pronto, minhas amigas. No liquidificador, se o vosso for grande, no caso o meu não leva. A gente pega num jarro. Vocês já viram que eu uso muito esse jarro para essas coisas. E a gente põe a batata que já está escorrida aqui para dentro. Assim. É só pesar 1 quilo. Aqui a gente vai pôr um pouquinho daquele leite que a gente amornou com a manteiga e com
o leite, a manteiga e a raspa de limão. E a gente pode não ver por tudo para não ficar depois muito cheio a respingar. A gente pega aqui numa varinha mágica, como a gente diz aqui. E agora eu vou ralar essa batata toda, tá bom? Pronto, já está ralado. Eu consegui meter aqui o leite todo. A gente vai conseguir respingar para fora, mas não. Ficou tudo aqui raladinho. Agora aqui, não sei se está mostrando, aqui para baixo assim. Temos os ovos e o açúcar. Eu vejo então aqui o açúcar nos ovos. E vê pôr o sal. E vê bater aqui os ovos com açúcar e com sal. Não vou ligar a batedeira só por causa desta lista sem, se fosse mais quantidade. Pronto, a gente faz aqui um bocadinho. Para estar assim tudo bem misturado. Aqui a farinha, a gente faz assim um buraco aqui ao meio, coloca, o fermento que a gente fez, está bem consistente, vê por aqui. Começar aqui a mexer, misturar tudo. E vamos começar a juntar aqui o nosso preparado. Se vocês virem que é preciso mais farinha, coloca-se mais um pouco, tá bom? Uns pouquinhos bocadinhos. A gente vai colocar tudo. E de meia vez a gente vai precisar de mais um pouco de farinha. A gente primeiro mistura tudo, bem misturado. Cheirei que está aqui. Pronto. Eu vou juntar aqui a farinha. Vou medir. Depois eu digo a vocês o que é que lhe vê. Minhas amigas. Eu pus mais 300 gramas de farinha, que isto também vai depender das batatas serem mais mijonas ou não, que é que mais a gente diz aqui. As minhas ficaram assim, e também, mesmo que eu não faça assim de batata doce, eu não gosto da malhaçada muito dura, não gosto de tirar a malhaçada do alguidar muito dura, que depois mais dura fica, eu gosto dela muito fofinha, e então ficou assim. Agora eu vou tapar,
com plástico e com pano e vamos deixar levedar, tá bom? Minhas amigas, olha como está as nossas malhaçadas que a gente amassou quase agora, ó. Estão a sair por aqui da fora. Eu estou fazendo aqui as tradicionais. E estou fazendo essas para a nossa receita de hoje aqui do canal. Vou começar a fazer, porque senão elas vão acabar por sair pelo alguém lá fora. Vamos ver? Eu não gosto de meter malhaçadas em cima de mesão. Eu vou tirando e vou fazendo. Ponho óleo na mão, vou esticando-las e vê-las fazendo até aqui neste tabuleiro para despachar mais serviço. Está bom? Ó, aqui são as malhaçadas que eu estou tirando daqui, ó, vocês estão a ver. Já estou começando a fazer. E elas estão muito fofinhas, ó. Muito fofinhas. Eu gosto é assim. Não gosto de malhaçada muito dura. E então eu vou esticando na mãozinha com o olho e vou pondo ali. A Rita está-me ajudando aqui. E pronto. Vou fazendo a minha outra. Minhas amigas, as malhaçadas de batata doce já estão aqui feitas. Ó, elas fiquem muito fofinhas, ó, muito fofas, muito boas por dentro. Elas fiquem bem meladinhas da batata doce, ó, bem meladas da batata doce. Muito gostosas que elas são, uma delícia. Agora vocês façam aí, se querem experimentar com batata doce. Quer ver aqui experimentar essa? Eu já comi, mas pronto. Muito boas. Minhas amigas, se vocês fizerem, me digam nos comentários o que é que acharam. Eu espero que vocês tenham gostado de mais esta receita que eu trouxe aqui para o canal, não é? Depois tenham um carnaval com muito cuidado, festejem aí, mas sempre com muita cautela por causa disto que se está a passar. Muitos beijinhos para todos. Não se esqueçam de passar na página, aderir ao grupo, porque é um grupo privado. É só escrever receitas da Isa lá no Face, que vão ter aí o aceite para o grupo, tá bom? Lá eu coloco os meus vídeos e os vídeos de mais pessoas da minha família. Se vocês quiserem, é só escolher, porque tem bastante. Então, muitos beijinhos e até amanhã, se Deus quiser.